Oi, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Cristiano do canal Hartronic e estamos aqui para mais um vídeo. E logo no início desse vídeo eu te convido para se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho das notificações e, se possível, seja membro da nossa comunidade. E hoje, galera. Estamos aqui com mais um incrível lançamento da LG. Imagine ter uma TV que não só impressiona com sua qualidade de imagem, mas também com seu desempenho e funcionalidades inteligentes. A LG NanoCell 55 Nano80 TSA é exatamente isso. Um modelo que une tecnologia avançada, design elegante e recursos que elevam a experiência de assistir TV. A um novo patamar. Vamos explorar todos os detalhes que fazem dessa TV uma escolha excelente para a sua casa. A tecnologia NanoCell é o que torna esta TV LG única. Utilizando nanopartículas para filtrar cores impuras, a NanoCell garante uma reprodução de cores muito mais precisa e vibrante. Isso significa que, ao assistir a um filme, ou série favorita, você verá as cores como elas realmente são, sem distorções. Com uma resolução 4K Ultra HD 3.840 por 2.160, a TV LG Nanocell Nano 80TSA oferece uma experiência visual impressionante. Cada detalhe é nítido e claro, graças ao painel de iluminação direta, que proporciona um contraste mais profundo. E uniformidade de brilho em toda a tela, a frequência nativa de 60 Hz e a tecnologia de ampla gama de cores, nano cores, garantem imagens suaves e sem tremores, mesmo durante cenas de ação rápida. O processador AI Alpha 4 k geração 7 é o cérebro por trás da qualidade de imagem excepcional desta TV, com suporte para upscaling 4K. Ele melhora automaticamente a resolução de conteúdos de qualidade inferior, garantindo sempre a melhor imagem possível. O Dynamic Tone Mape ajusta dinamicamente o contraste, aprimorando os detalhes em cenas claras e escuras. Já o controle de brilho AI adapta o brilho da tela de acordo com a iluminação ambiente, oferecendo uma visualização confortável em qualquer condição de luz a TV LG NanoCell Nano 80 vem equipado com HDR10 e HLG, oferecendo uma gama de cores mais amplas e um contraste mais profundo. Além disso, o Filmmaker Mode proporciona uma experiência de visualização como o diretor pretendia, desativando todos os aprimoramentos de imagem para uma reprodução autêntica do conteúdo. E com nove modos de imagem disponíveis, vívido estande, eco, cinema, esportes, otimizador de jogos, filmmaker, ISF, especialista para modo claro, dia e modo escuro, noite, você pode escolher a configuração que melhor se adapta ao tipo de conteúdo que está assistindo. Para os gamers de plantão, esta TV oferece o G Mod, que otimiza a qualidade de imagem para jogos em HDR e o otimizador de jogos, que oferece um painel de controle exclusivo para ajustes rápidos durante o jogo. Com o ALLM, a TV detecta automaticamente quando um console está conectado e ativa o modo de baixa latência, garantindo uma jogabilidade fluida e sem atrasos. A TV LG NanoCell Nano80 2024 inclui várias opções de acessibilidade, como alto contraste, e cores invertidas, tornando-a uma escolha inclusiva para todos os tipos de espectadores. E é claro que não é só a imagem que importa. Essa TV vem com AI Sound Pro Virtual 9.1.2 UpMix. Com essa inteligência artificial, a TV analisa o conteúdo e ajusta o som para criar uma experiência auditiva imersiva. O recurso Clear Voicer Pro melhora a clareza das vozes, Enquanto o LG Sound Sync permite conectar a TV a uma som de Bar LG para uma experiência de som ainda mais rica, a TV suporta diversos codecs de áudio, garantindo compatibilidade com diferentes formatos de mídia. E para ter uma conectividade completa para uma experiência integrada, a LG NanoCell Nano 80 2024 oferece uma ampla gama de opções de conectividade. Incluindo três entradas HDMI, que suporta IARC e ALLM, duas portas USB versão 2.0, Wi-Fi 5 e Bluetooth versão 5.0, além de entrada RF, Ethernet e saída de áudio digital ótica. Essas conexões permitem que você conecte todos os seus dispositivos favoritos, desde consoles de videogame até players de Blu-ray. O sistema operacional é o WebOS 24, o que proporciona uma interface intuitiva e fácil de usar, com acesso rápido a aplicativos populares como Netflix, YouTube e Amazon Prime Video. A TV também é compatível com Apple AirPlay 2, permitindo espelhar facilmente dispositivos da Apple. O controle é o Smart Magic, isso torna a navegação ainda mais rápida enquanto o reconhecimento de voz integrado permite controlar a TV usando comandos de voz, seja através da Amazon Alexa ou do Google Assistant. E com o consumo de energia em standby abaixo de 0,5 watts, esta TV é eficiente e econômica. Então, para concluir, se você está procurando uma TV que ofereça uma ótima qualidade de imagem, som imersivo... E uma experiência smart sem complicações, a LG NanoCell Nano 80T é uma excelente escolha. Combinando alta tecnologia, design moderno e funcionalidades inteligentes, ela se destaca como uma ótima opção para qualquer ambiente. E para quem pretende comprar uma nova Smart TV com segurança, eu irei deixar o link nos comentários. E na descrição da nova LG Nanocell Nano 80T 2024, coloque aí nos comentários o que vocês acharam desse novo lançamento. Peço também que deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Um forte abraço a todos e até a próxima. Valeu.